aí, Wellington Rato. Bola no primeiro pau, passa por todo mundo. Aqui pela ponta direita! Que veio da esquerda, cobrança do escanteio. A bola sobrou para Igor Cariús. O time do Atlético, Fernandes, o argentino, o jogador do River. Aqui pelo lado esquerdo, Igor Cariús com a bola. Deixou ali para o Gomes. Zé Roberto está lá no comando do ataque. A bola chega aqui para o Igor Cariús. A devolução para aqui. We'll be right back.
merecía hacer gol, lo de Julián Fernández. Otro de buen rendimiento. Sacando Igor, arriba, cabecea para atrás. Igor vuelve. Deu pra fugir do Dudu, colou o passe no Abner. Olhou pra área, cruzamento feito. Afastou o Cariús. Agora sim, abre aqui, ó, pela ponta canhota, com Igor Cariús. Ele marcou o primeiro gol do Atlético, primeiro gol dele com a camisa rubro-negra. Olha o Cariús, entrada da área. Fez a tabela com o William Maranhão, lá pela direita.